Galera do YouTube, hoje eu tô aqui pra mostrar a maior fogueira do mundo. É isso, ó. Ela tá me esquentando aqui. Ela tá bem grande. Ela tá... Ai, meu Deus. Ai, ui, ela vai pegar fogo. Ela vai tacar fogo em mim. Eu vou pegar bem. Eu tô bem longe. Bom, então vou finalizando esse vídeo e tchau.